E aí, pessoal, tudo bem? Bom dia. Daqui a pouco a gente vai começar uma viagem muito esperada, né? Pra gente descansar, passar um tempo bom e esquecer um pouco desse mês que foi pesado, né? De terapia. Mas como eu disse no último vídeo, até aqui nos ajudou o Senhor. 1 Samuel 7:12 está escrito lá. Eu sempre sou muito otimista. Eu acho que isso também faz diferença no resultado E do tratamento. como A gente tem que sempre pensar pelo lado positivo de tudo, né? Olhar o copo sempre cheio e nunca quase vazio. Espero que em breve tudo isso seja um passado que eu possa utilizar como aprendizado, não só para mim, como para as pessoas que convivem comigo. Mas o importante disso tudo é como a gente sai, porque entrar, a gente entrou e não tem muita decisão como você entra. Você não decide, ah, eu quero ter isso ou não quero. Mas como você vai sair disso, você que decide. Vai sair mais preparado, vai sair com que aprendizado. Então isso é importante. E também, como sempre a gente fala, né? Quando a gente apanha, a carne sai mais amaciada, né? Quando você vai fazer um bife, para amolecer o bife, você bate no bife. Então é isso que tem acontecido. A vida tem feito wanna isso com a be gente para free transformar a gente this numa pessoa hard, melhor. yeah. Wanna feel your arms around me. I need you here more than I would like to admit. Let's forget about Então, galera, isso aí. Vamos começar tomorrow. nossa viagem agora. Viagem de Should férias I começa agora. Carro já hide abastecido, carregado com todas as nossas coisas. E a gente vai fazer aquela oração agora para poder Deus abençoar o caminho, livrar de todo mal e ir curtindo o que nós temos que passar nesse tempo, no trajeto, sem pressa, né, meu gato? Então tá bom. É isso aí, tamo junto. Daqui a pouco a gente vai curtindo cada momento. Que Deus abençoe nosso caminho. Senhor Jesus, estamos diante do Senhor, que o Senhor abençoe a nossa viagem, nosso caminho. É assim que nós oramos em nome de Cristo, amado Jesus. Amém. Até a bandeira foi colocada, assinada para receber a gente nesse estado maravilhoso, que é o estado de São Paulo. Começou as férias, bandeira assinada. Lugar lindo que a gente parou aqui para dar uma relaxada, esticar as pernas. O zelo das pessoas, né? O cuidado da grama, da sinalização. Olha só, casinha mineira, restaurante bem bonitinho ali. Olha só, que bonitinho aqui. Não é, meu amor? Bonito? É isso aí, nossa viagem rumo a Sorocaba e a Piaí. Vem comigo. Conhece as estradas do estado de São Paulo? Olha só aqui a rodovia Bandeirantes. Velocidade, 120 veículos leves, 90 veículos pesados. Olha a qualidade dessas pistas, dessas faixas. Uma, duas, três faixas de rolamento num sentido só. Esse é o nosso Brasil. O nosso Brasil tem jeito sim. Fui! Never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going. A estação de trem aqui em Sorocaba ainda funciona. Tem alguns voos, ó, algumas partidas. Eu não me recordo para que localidade. Eu acho que para São Paulo tem. Olha essa coisa mais linda, a estação. Não sei se vocês vão conseguir ver. Uma cidade para se conhecer, Sorocaba, 98 km de São Paulo, mas uma beleza. O clima é um pouco quente, nas épocas de calor esquenta muito, mas eu morei aqui, nós moramos aqui por bastante tempo e sempre gostamos demais aqui. Então, para matar a saudade um pouco, vamos na casa de amigos, queridos, mais chegados que irmãos. Enquanto a gente estava começando o nosso almoço aqui com a Cida e o Simar e a gata, me veio aqui uma questão que a gente tem aprendido até nos filmes de outras culturas, né? Como os filmes coreanos que a gente tem assistido, que quando eles se sentam à mesa com alguém, isso é um momento importantíssimo, porque eles não sentam à mesa com alguém que não seja importante para eles. E a comida tem uma ligação muito grande nessa questão da amizade. E sentar à mesa com pessoas que a gente ama e a gente gosta passou a ter um outro sentido para a gente. Não é simplesmente o momento de saciar o nosso corpo,
mas sim de reforçar nossos laços. Isso, amor? Gente, esse é mais uma ideia. Eu estou com pessoas especiais que nós amamos e eu queria deixar uma frase aqui para você. Existe vida mais barata, mas não presta não. Vocês concordam comigo? Mais ou menos. Beleza? Ó, uma ideia, hein? 30 dias de coisas bonitas para poder apagar um pouco de tudo que eu postei nesse meu processo que eu tenho passado nesses 35 dias, tá bom? É isso aí, gente. Tchau. Lugar tão bonito chamado Campolim. Ele tá nessa avenida principal que chega no Campolim, que a gente tá próximo da saída de Sorocaba, lá da BR, né? Indo pro shopping também, aqui é caminho do shopping. Uma avenida muito bonita e a gente passou muito tempo por aqui, inclusive para ir no hospital Gepasse, onde nosso filho foi tratado e curado. Amém. Amém. Então, mais um trechinho aqui para vocês, ó. Coisa mais linda, Sorocaba, São Paulo. Yeah. You never break, you never lie. You never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase. And everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah.